Continuando com o programa Gente Nossa de sábado, dia 17 de maio, vamos agora apresentar imagens da Semana Cultural que teve lugar na Casa da Madeira de Toronto. A Casa da Madeira de Toronto organizou mais uma Semana Cultural madeirense. Iniciou-se as celebrações com o içar das bandeiras. Na sala da casa estavam várias exposições e artigos regionais expostos. Não ouvivem. Ora bem, nós vamos iniciar as festas de hoje e a Semana Cultural Madeirense e vamos fazê-lo exatamente com a presença dos presidentes. José Mário Coelho introduziu vários convidados para o palco. Viva Madeira! Viva! Viva Portugal! Viva! Viva o Canadá! Viva! Viva o vinho da Madeira! Viva! Houve um brinde e saudações com o vinho da Madeira. Seguiu-se com o beberete. Alguns membros do rancho infantil da casa dançaram alguns números tradicionais. Jorge Carvalho cantou algumas músicas populares. O acordo final, acabar com a miséria, acabar com a guerra, viver em amor. Vou levar-te comigo, vou levar-te comigo, vou levar-te comigo, meu irmão, vou levar-te comigo. Décio Gonçalves não podia faltar nesta Semana Cultural Madeirense. João Luís Mendonça, vindo da Madeira, cantou alguns temas regionais. Um recanto que seduz, um paraíso convidando a amar, com seu verde manto sem fim, lauriciva e inegável valor. Cidades e vilas com jardim e as freguesias com seu esplendor. Madeira, Madeira, oh Madeira, do amor, das flores e do mar. Tens tudo para seres rainha, tua magia não, não tem par. Madeira, Madeira, oh Madeira, cresceste e de que maneira. Exemplo de fé e altaneira, gente de trabalho e hospitaleira. Houve também momento de rumor, com Madeira em festa sorrir, com o duo de Elvio Freitas e Silvio Mendes. Ah, Sra. Doutora, vim aqui falar consigo mesmo, que tinha uma coisa, um problema. Sim, sim. Olha, o cachorro, veio o cachorro, eu vou-lhe contar um problema. Mas é cachorro, cachorro, ou foi alguma pessoa que foi-lhe ao sentar? Não, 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 calma aí, é um cachorro, au, au, cachorro. Cachorro, au, au. Sim, e o que é que faz com o cachorro, au, au? Não, é o cachorro foi um entalho. Sim. E tinha um bocado de carne assim em cima, que era para a minha... Isso é normal, o cachorro queria comer carne, fui comprar carne. Não, não, foi lá,
bateu a boca e levou o cão. Estou percebendo. Você quer abrir um processo contra o cachorro. Vamos abrir já o processo contra o cachorro. Não, não quero processo contra o cachorro, ninguém pode fazer processo. Então quer abrir esse processo contra quem? O senhor doutor, eu queria que o senhor me resolvesse esse mês sem processo. Você com certeza quer um processo com o cachorro ou o dono do cachorro, não é? Uma sim, pessoa sim. Que tem um cachorro em casa, sim, sim. Deixa o cachorro solto, sim, o cachorro sim. Vai ao talho como a sua carne. Sim, senhor, sim, senhor, tem que ser. Tem que ser. Tem que ser. E parabéns à Casa da Madeira pela celebração da 27ª Semana Cultural Madeirense. É pena que é na mesma altura que está a acontecer a Festa da Flor na Madeira. E para mim, eu prefiro estar na Festa da Flor da Madeira, desculpa lá. Podem organizar isso numa outra altura, por favor, para eu também estar presente. Muito obrigada e parabéns a todos os ex-diretores e presidentes da casa que deram início a esta organização e também parabéns por serem a única organização com um grande campo, com o nosso Madeira Park, onde gente nossa vai fazer o seu piquenique e também touradas à corda no primeiro fim de semana do mês de agosto. Gosto. Vamos agora ter mais bons conselhos dos nossos patrocinadores e depois a parte final vamos oferecer passaportes para o Carol Saga.